Olá, boa noite. Longe da crise, primeira semana da Feira do Livro registra crescimento de 30% nas vendas. Após paralisação de garis, empresa vencedora da licitação antecipa início da coleta de lixo na capital. Porto Alegre adere ao Pacto de Milão, um estímulo à produção de alimentos nos grandes centros urbanos. Etanol mais caro nos postos eleva preço da gasolina e quem paga a conta é o consumidor. E conheça o café que entrou no clima da Feira do Livro, unindo cartuns e literatura. Você vai ver agora os principais fatos do dia, na capital e no interior do estado. E a gente começa a segunda edição indo direto para a Casa da TVE, na Feira do Livro de Porto Alegre. Boa noite, Dalva Bavaresco. Essa primeira semana de feira já superou todas as expectativas? Pois é, Daniel. Boa noite a você, boa noite a todos. Eu falo aqui direto da Feira do Livro de Porto Alegre. Estou aqui, como vocês podem ver, em frente à Casa da TVE na feira. Por aqui passam todas as transmissões ao vivo que são feitas pela TV. Tem também transmissões feitas pela Rádio FM Cultura, as duas emissoras cobrindo a Feira do Livro de Porto Alegre. Mas sim, como você falou, as vendas este ano vão muito bem. Obrigada. E o público também aumentou. O balanço da primeira semana do evento foi divulgado agora. Agora à tarde pela Câmara Rio-Grandense do Livro. Confira na reportagem. Aproximadamente 600 mil pessoas passaram pela Feira do Livro na primeira semana do evento, conforme a Câmara Rio-Grandense do Livro. Um público acima do esperado. Muito positivo. O balanço foi até surpreendente para nós expositores e tal, a gente que organizou a feira. Eu estou surpreso com o movimento que a gente tem tido, pelo crescimento que houve em relação ao ano passado. A comercialização de livros também superou expectativas. Somente nesta primeira semana da feira foi registrado um aumento de 30% na venda de livros, em comparação ao mesmo período do evento no ano passado. E um dos principais motivos para esse crescimento são as ofertas. Diversificação muito bacana de títulos. Pode ver, não tem nenhum livro pontuando ou um título que tenha se sobressaído. Então a proporção de ofertas tem sido muito maior. Você passa pelas barracas e tal, você vai ver que não existe só um livro, só dois ou três títulos. São muitas ofertas. Depois de uma boa olhadinha no balaio de saldos, os visitantes não resistem e sempre acabam comprando um ou mais exemplares. Ah, tudo bem em conta. Tem tipo três livros por 10 reais, está muito em conta isso. Vale a pena porque o preço dela é bem mais cara e aqui ela está com precinho em conta. Em conta. E no próximo bloco a gente volta com mais informações direto aqui da Feira do Livro de Porto Alegre, direto da Casa da TVE. É com você, Daniel Vasquez. Maravilha, obrigado, Dalva. Até daqui a pouco. E moradores de Gravataí enfrentam problemas com a coleta de entulhos. Famílias atingidas pelas enchentes que perderam móveis e objetos estão descartando nas calçadas o que a água estragou. Na enchente do início do mês de outubro, em Gravataí, a água chegou a mais de 40 centímetros dentro da casa de Dona Rosalina. A família perdeu vários móveis e ainda vai precisar se desfazer de outros tantos. O problema se agrava porque a prefeitura não está recolhendo os entulhos com regularidade. Porta-banheiro nem tirei porque a gente não tem onde botar. Meu marido falou para ver se ligam para lá, para vir, né? Mas até agora nada, faz mais de semana que está esses móveis tudo ali. Situação parecida vivem outros moradores da rua Botafogo, no bairro Veracruz. O local é próximo ao Arroio Barnabé. Os móveis inutilizados pela enchente estão nas calçadas aguardando a coleta. Os moradores dizem que o caminhão de entulhos não passa há quase um mês. É no dia 9, depois da enchente. Depois disso não passou mais? Não, para pegar os resíduos dos móveis, não. Nesse outro ponto do bairro, nas proximidades da rua Inglaterra, a água do arroio subiu mais de um metro para fora do leito, causando destruição nas moradias e na via pública. Os moradores perderam quase todos os móveis. Muitas casas estão à venda. Várias famílias ainda não voltaram para seus lares. Aqui o problema vai além da falta de coleta de entulhos.
A água, ela está, cada ano que passa, ela está subindo cada vez mais. Então, as pessoas estão ficando apavoradas, né? A gente paga horror de IPTU nesse lugar. As pessoas vão alagando continuamente, não tudo especificamente o mesmo dia, o mesmo horário. Então, a gente, uma vez por semana, a gente dá uma passada aqui para ver como é que está. E a gente dá uma recolhida, entendeu? A possibilidade agora de recolher lá, dia 9, elas disseram que foi a última vez. Segunda-feira, terça-feira, nós estamos aqui para recolher aqui. A Prefeitura de Gravataí trabalha em um projeto de regularização fundiária junto com o Ministério Público, com obras previstas no PAC das cidades. Se o Ministério Público entender que a remoção das famílias é necessária, a Prefeitura vai providenciar o reassentamento. Problemas também em Porto Alegre. Em 24 horas, 546 toneladas de lixo deixaram de ser recolhidas. A Prefeitura rescindiu o contrato com a empresa responsável pela coleta, que abandonou o serviço. O trabalho está sendo realizado em caráter emergencial por equipes do Departamento Municipal de Limpeza Urbana. Algumas ruas da capital amanheceram assim, com o lixo dando bom dia. Tem que ter a limpeza, né? E não tem. Então, complica a coisa aí, né, pra gente aí. Tem que tirar o lixo daí. O problema começou na noite da última quinta-feira, quando a empresa responsável pela coleta do lixo domiciliar trabalhou com um número reduzido de garis e motoristas. A situação se agravou hoje pela manhã, depois que a Ecopav suspendeu totalmente o serviço sem notificar a prefeitura. Hoje, o contrato com a prestadora foi encerrado. Com a empresa, tardiamente, quando nós inclusive já havíamos emitido a notificação de rescisão contratual, nos informaram que realmente houve uma falha interna gerencial deles, que impossibilitou o pagamento de subsídios dos garis, entre eles o Vale Refeição. E isso acabou, obviamente, gerando algum tipo de revolta e paralisação por parte dos trabalhadores. Para controlar a situação, a prefeitura trabalha agora de forma emergencial na coleta do lixo. São 17 caminhões locados pelo DMLU para realizar o serviço que até então era feito pela Ecopav. Um contrato firmado de forma emergencial com outra empresa também deve ajudar na limpeza das ruas. Como estamos antecipando esta possibilidade, naturalmente eles entrarão com um número menor de equipes e um número menor de caminhões nesta fase. Mas junto com as nossas equipes emergenciais do DMLU, no máximo em 4 dias nós queremos que todo o serviço da cidade, no que diz respeito à coleta domiciliar, seja completamente restabelecido. A Belém Ambiental vai disponibilizar até 35 caminhões para ajudar no plano emergencial de coleta. A empresa passa a assumir oficialmente o serviço na cidade no próximo dia 23 de novembro. A partir daí, o número de caminhões que atua no serviço passará de 48 para 81. Atualmente, todos os bairros da cidade são contemplados. O fim de semana vai ser de tempo firme na maior parte do oeste gaúcho. Em Uruguaiana, sábado de sol e temperaturas em elevação, máxima de 26 graus. Já em São Borja, tem chance de pancadas de chuva no fim do dia. À tarde, faz calor de 28 graus e a chuva continua no domingo. Em Alegrete, o sol predomina durante todo o fim de semana. No sábado, mínima de 12 e máxima de 26 graus. E veja daqui a pouco, capital gaúcha na lista das 100 cidades do mundo que estimulam a produção de alimentos nos grandes centros urbanos. E depois do intervalo, a alta do etanol provoca aumento do preço na gasolina. Nós já voltamos. Sábado de tempo firme no leste do estado. Em Porto Alegre, amanhecer com nevoeiro e temperaturas na casa dos 13 graus. À tarde, o sol predomina e os termômetros sobem. Tem previsão de nevoeiro logo cedo também em Novo Hamburgo, onde a máxima é de 25 graus. No litoral norte, o dia fica parcialmente nublado e as temperaturas não passam dos 23. Durante a tarde, a nebulosidade aumenta e no domingo, a chuva retorna à região leste. E uma idosa morreu atropelada por um ônibus nesta sexta-feira ao tropeçar e cair no corredor da Avenida Farrapos, em Porto Alegre. A gente volta agora ao vivo para o stand da TVE, na Feira do Livro, porque hoje foi feita uma ação educativa, né, Dalva, por aí, exatamente para combater esse tipo de acidentes de trânsito. Como é que foi essa ação?
Exatamente, Daniel. A IPTC aproveitou o movimento, o grande movimento, como a gente vê aqui na Feira do Livro de Porto Alegre, e veio conversar com os visitantes, distribuiu alguns panfletos para destacar, alertar para a importância dos cuidados no trânsito, principalmente aqui nessa região, né? Como a gente vê, é uma região sempre muito movimentada, então é fundamental que ninguém se arrisque, que use sempre a faixa de pedestres para não correr o risco de ser atropelado e nem provocar nenhum outro acidente. A boa notícia da IPTC é que nos primeiros 10 meses desse ano, o número de mortes aqui no trânsito da capital caiu 28%. É o que você confere na reportagem. Desde o início do ano, foram registradas 85 mortes em acidentes no trânsito da capital. Em 2014, foram contabilizadas 118. Para a Empresa Pública de Transporte e Circulação, essa redução tem a ver com a maior conscientização das pessoas. Estamos cada vez mais presentes nas empresas, nas escolas, de forma geral na sociedade, fazendo a sociedade perceber aspectos relevantes de um novo paradigma na mobilidade, né? E na fiscalização também. As blitzes todos os dias estão espalhadas pelas ruas de Porto Alegre. Isso, de certa forma, também a certeza da presença ostensiva, né, do órgão gestor acaba inibindo alguns comportamentos, consequentemente, reduzindo essas estatísticas negativas. Do total de vítimas fatais em 2015, 40,5% se envolveram em acidentes com carro. Os óbitos com motocicleta também representam 40,5%. As mortes relacionadas a acidentes com ônibus correspondem a 9,55% e com bicicletas, 2,4%. Os fatores principais, sem dúvida, preponderantes são a alta velocidade, velocidade acima do permitido naquela via, naquele contexto, juntamente com o consumo de substâncias psicoativas. No caso, a mais preponderante é o etanol, né, tecnicamente falando, o álcool. Apesar da queda no número de mortos, a quantidade de acidentes aumentou 10,51% em relação ao ano passado. Por isso, não dá para comemorar. Ainda há muito o que ser feito. Educar continua sendo uma das principais tarefas. E um bom lugar para a conscientização da população é na Feira do Livro. Agentes da IPTC entregaram folhetos explicativos e conversaram com os visitantes. Receptivos à abordagem, muitos dizem o que fazem para evitar acidentes. Ao atravessar, já a gente já percebe a diferença de atravessar na faixa e não na faixa. Que ela tem que fazer labirintos entre os carros. Olho para frente, olho para os lados. Aí já ensinei ela também, ela atravessa a rua olhando para os lados. Quais são os principais cuidados que tu tem quando tu vai atravessar a rua? Tu olha o sinal? Importante, então, ficar sempre bastante atento com o trânsito. E eu volto no próximo bloco com mais informações aqui direto da 61ª Feira do Livro de Porto Alegre. Com você, Daniel. Ok, até já, Dalva. E a gente fala agora de alimentação. Porto Alegre tem 4 mil hectares de zona rural, o que torna a capital uma área propícia para a produção de alimentos. E para estimular o plantio em regiões próximas aos grandes centros urbanos, foi assinado hoje o Pacto Mundial pela Política Alimentar Urbana, o chamado Pacto de Milão. Há mais de 100 anos, essa propriedade pertence à família de seu Luiz Carlos. É aqui que ele desenvolve o turismo rural e planta frutas sem agrotóxicos. Rotina de produtor. De manhã cedo, 6 horas, sai para a rua e começa a atividade, alimentação para galinha, soltando os animais, cavalos e já preparando tudo. E só termina no final, assim, agora no verão é 7, 8 horas da noite, a gente ainda está na batalha. Cerca de 12 horas sem parar, né? Isso tudo a apenas 30 quilômetros do centro, o que reduz os gastos para o transporte e garante produtos mais saudáveis na nossa mesa. E é por isso que Porto Alegre agora faz parte de um grupo de 100 capitais do mundo todo que assinaram o Pacto de Milão, um movimento que incentiva a produção de alimentos próximos aos grandes centros urbanos. A gente espera, na verdade, que esse evento seja um divisor de águas do que era a zona rural e o que nós pretendemos que seja. Por quê? Nós, primeiramente, tivemos o resgate do marco legal da zona rural, né, que foi o primeiro passo para que a gente pudesse se habilitar
a ter essa Carta de Milão, que Porto Alegre pudesse assinar essa Carta de Milão. Hoje também foi celebrada a lei que institui a Zona Rural de Porto Alegre, que corresponde a cerca de 8% do território da capital. Até 1999, a área era de 30%. Mas o documento continua importante por garantir direitos aos agricultores, como linhas de crédito, licenciamento ambiental e assistência técnica. Voltamos com a lei a criar uma área rural que é menor do que a de 1999, mas que passa a ser uma área que passou a existir novamente. Então, se compararmos com o que nós tínhamos até 1999, é uma área menor, mas é uma área maior do que tínhamos antes, porque não tínhamos mais nada em termos de reconhecimento de área rural em Porto Alegre. E se a lei traz benefícios e também gera compromissos para o agricultor, os habitantes do centro da cidade também precisam valorizar o que é daqui. Fundamental o apoio da nossa população, comparecendo nas feiras orgânicas, né, nos dando apoio, comprando nossos produtos que são limpos, né, são alimentação sadia. O sol predomina no centro do estado neste sábado. Em Santa Cruz do Sul, os termômetros oscilam entre 13 e 24 graus. Em Santa Maria, amanhecer com temperaturas na casa dos 12 graus. Dia de sol e poucas nuvens. Em Cachoeira do Sul, tempo firme e tarde de temperaturas agradáveis, com máxima de 24. No domingo, volta a chover na região central. E depois do intervalo, entenda por que a alta do etanol provocou o aumento no preço da gasolina. Nós já voltamos. De tempo firme no sul gaúcho. Na campanha, o dia começa com temperaturas baixas. Faz frio de 9 graus em Bagé. Em Pelotas, o sol predomina e os termômetros sobem durante a tarde, máxima de 22. No litoral sul, apesar do sol, as temperaturas também continuam amenas. Não passam dos 21 graus em Rio Grande. No domingo, a instabilidade aumenta e pode chover na região sul. Em muitos postos de combustíveis da região metropolitana da capital, o consumidor já está pagando mais caro pela gasolina. O aumento foi provocado, entre outros fatores, pelo reajuste do etanol, que responde por 27% da composição do combustível. Neste posto de combustíveis, no bairro Menino Deus, os valores serão reajustados somente na segunda-feira. O aumento ainda não foi definido. Nós estamos ainda com algum estoque e vamos tentar segurar até onde o nosso estoque permitir. Desde o início da semana, postos de Porto Alegre e região metropolitana já praticam valores entre 10 e 20 centavos mais caros para a gasolina. Pesa no bolso de todos, é muito caro. Acrescenta consideravelmente, ainda mais para quem usa o carro diariamente e com isso tem um consumo no final do mês, no final da semana, extremamente aumenta, né? O último levantamento semanal sobre a média de preços de combustíveis na capital apontou que o litro da gasolina passou de R$ 3,48 para R$ 3,54, um aumento de 1,6%. Já o etanol passou de R$ 2,76 para R$ 2,92. A pesquisa considerou 28 postos de combustíveis. Segundo o coordenador da Agência Nacional de Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, o aumento nos preços é um reflexo do momento econômico vivido pelo país. Ele também garante, posto nenhum é o vilão da história. Todos aumentam. Aumenta o imposto do governo, que as pessoas não percebem. Aumenta o preço do anidro, que é misturado à gasolina, produzido na refinaria. Os preços se desequilibram e a toda hora os integrantes da cadeia aumentam seus preços, que vão convergir no final para o consumidor. E vai ser lançada amanhã em Caxias do Sul uma campanha contra o comércio ilegal. Pirataria, vendas de ambulantes sem licença, sonegação de impostos. Os crimes são os mais variados, mas este é um assunto que ainda gera polêmica. Muitas pessoas compram do comércio ilegal por ser mais barato, mesmo sabendo que estão colaborando com a criminalidade. Normalmente porque está mais barato, né, do que nas lojas. Tu sabia que é um comércio ilegal? Sim. Que a gente vê normalmente falarem, né?
Mas se estão aí... Eu compro na rua e não minto, tá ligado? É melhor que comprar e pagar 200 pila, uma coisa que tu paga bem menos e dura bem mais que aquela coisa que tu paga 200 pila. No centro de Caxias também encontramos pessoas que dizem não comprar do comércio ambulante. Vai contra as pessoas que têm seus estabelecimentos, por conseguinte pagam seus impostos, enfim, seus custos operacionais, etc, né? Não gosto de comprar no comércio ambulante. Por quê? Ah, eu acho que os produtos, assim, não, nada me atrai, sabe? Por isso, o Sindilojas realiza neste sábado, dia 7, uma manifestação e lançamento da campanha contra o comércio ilegal. A concentração acontece na Estação Férrea às 9 horas da manhã e segue até a Praça Dante Alighieri. O objetivo é conscientizar os consumidores para não comprar no comércio ilegal. Ele pode ser encontrado em vários formatos e em lugares do mundo todo. Que aí compreende pirataria, compreende o ambulante, compreende os sites estrangeiros, que são aqueles que vendem produtos de outros países sem recolher impostos. Entra também o contrabando e o descaminho. Por ser ilegal, os dados sobre o tema são estimados. No entanto, de acordo com o Fórum Nacional contra a Pirataria e a Ilegalidade, o comércio ilegal movimenta por ano mais de 30 bilhões de reais no país. As consequências de uma compra como essa são inúmeras, mas pela desinformação as pessoas acabam contribuindo com a criminalidade. Muitas vezes pode propiciar mortes de caminhoneiros com roubos de carga, pode propiciar trabalho escravo, pode propiciar trabalho infantil, pode inclusive financiar o crime organizado, porque esse dinheiro vai para essas partes, para essas facções. Então, isso tudo é o que acaba gerando com o comércio ilegal. E nós queremos que a população se coloque no seu lugar e pense a respeito disso e deixe de comprar o produto ilegal. Sábado vai ser de tempo instável na região da Serra. Em Caxias do Sul, tem previsão de chuva no fim do dia. A máxima não passa dos 23. Em Passo Fundo, o sol da manhã também dá lugar à chuva durante a tarde. E as temperaturas sobem mais, atingem os 27 graus. Já em Ijuí, o tempo segue firme. A máxima chega aos 26 e a nebulosidade aumenta bastante ao longo do dia. No domingo, chove em todo o norte do estado. E nós voltamos a falar da Feira do Livro. Se engana quem pensa que a feira é um espaço voltado apenas aos amantes da literatura. A programação cultural por lá é bem variada. Dalva, hoje à noite tem show musical por aí. E o que mais? Exato, Daniel. Quem, assim como eu, está aqui pela Feira do Livro de Porto Alegre, está procurando um livro para comprar, aproveitando a programação, também pode acompanhar um show musical. Tem show a partir das 8 da noite do grupo Rock de Galpão, que também está lançando um livro na feira. E outra pessoa que também passou aqui pelo evento foi o escritor Jefferson Assunção, que essa semana autografou um livro e a obra dele também serviu de inspiração para uma exposição de cartunistas. Essa mostra está em cartaz até o fim do mês, lá no Café Cartoon, que fica no bairro Cidade Baixa. Veja na reportagem. Ao ler uma história, projetamos imagens muito particulares sobre as descrições. A ideia da mostra é dar vida a essas imagens. Cada cartunista recebeu um conto do livro Cabeça de Mulher Olhando a Neve e pôde livremente traçar o que o texto despertava na imaginação. A partir do conto, a escolha do artista, enviei esse conto e sugerindo que ele prestasse atenção que muitas imagens daquele conto dialogavam com a sua obra, né? E que ele escolhesse uma ou fizesse uma nova. Então todos fizeram novas ilustrações, com exceção do Santiago, que tinha uma figura de um tio que descascava laranja, que era o que relata o conto, e o Cavalcante também, que já tinha uma gravura que tinha essa imagem do peixe. A representação de Adresson, com um desenho feito em nanquim sobre papel vegetal, foi inspirado no conto chamado Canarinho. Eu escolhi alguns trechos assim, que me marcaram mais. A frase que eu coloquei em espanhol, que é o menor teatro do mundo. Uma figura feminina que aparece que é, assim, durante todo o conto. E a figura do passarinho, que é a figura do narrador, que ele se coloca como uma figura frágil em relação a uma mulher bonita, muito bonita.
O livro tem 21 contos. 14 deles foram a inspiração para os cartoons. A intenção da produtora é aumentar a exposição. A ideia é essa, de dar continuidade a esse projeto a partir de novas leituras visuais, então, né? E, posteriormente, uma nova edição deste material dos contos, aí com as ilustrações. Bom, e nesse fim de semana ainda tem muita programação aqui na Feira do Livro de Porto Alegre. Vou destacar algumas delas. Amanhã, por exemplo, a partir das 21h, tem a oficina Tu Frankenstein, que já está na sua 4ª edição. Esse ano acontece lá no Teatro São Pedro. Muitos escritores se reúnem para produzir um conto em uma noite, um conto de terror, suspense. No domingo, também vai ter muitas oficinas, sempre bate-papos com escritores, algumas palestras, mas alguns destaques também da a programação infantil, principalmente. Muita gente aproveita o domingo para trazer seus filhos aqui para a feira. Então, a partir das 11 horas, lá na área infantil, tem contação de histórias, brincadeira, ciranda. E à noite tem bate-papo e show com Vitor Ramil. É isso aí, então. Lembrando que no sábado, o horário de abertura aqui da feira é diferente. Todas as áreas abrem às 10 horas. Normalmente, a área infantil e juvenil começa um pouco mais cedo, né? Começa às 9h30, enquanto a área geral começa 12h30. Então, amanhã, se você está se preparando para vir para cá, não tem nada antes das 10 horas. 10 horas, tudo aberto. E nós voltamos na semana que vem com novas informações aqui direto da Feira do Livro de Porto Alegre, ao vivo no Jornal Segunda Edição. Uma boa noite para você. Voltamos aos estúdios com você, Daniel. Programação recheada. Uma boa noite para você, Dalva. Aproveite a feira. E nós voltamos na segunda-feira, às 19h30, com novas informações. Uma boa noite para você e um ótimo fim de semana.